O que torna as orquídeas tão especiais? Ela simpatiza muito os nossos olhos, certo? Eu acho ela belíssima. Se eu pudesse, eu enchia minha casa de orquídea. Algumas são mais resistentes, outras mais raras. Há orquídeas para locais fechados, como os apartamentos, ou abertos, como os jardins. Existem variedades, hoje, de aproximadamente 140 mil entre espécies e as suas variedades. Os híbridos existem milhões e milhões, sim, entendeu? Então, é muito interessante porque na hibridação eles fazem com que apure as cores de cada uma das espécies que foram cruzadas. Então você vê plantas com três, quatro cores na mesma flor, que é o caso dos phalaenopsis, dos dendróbios, dos oncidiums. Os cuidados variam de acordo com os ambientes, assim como os preços, cada vez mais acessíveis. Existem as caríssimas, existem aquelas, hoje compra-se plantas aqui de R$ 25,00 florada, magníficas, você entendeu? Então o preço está fantástico. Para Francisca ficou difícil escolher. Cada uma mais linda do que a outra, que a gente não tem nem como saber escolher, né? Que tão lindas são.